Fico malucão, malucão, e aí? Pura tentação quando senta aqui. Nesse jogo de perigo que mexe comigo, quando eu tô contigo, é tesão, não dá pra resistir. Você joga só de sacanagem, quando chega é cheia de maldade. Lance perigoso é mais gostoso, nossa obrigação é nível rádio. Bum, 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 bum. Danada. Bum, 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 bum. Malandra. Bum, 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 bum. Me arranha. Bum, taca de bum, senta que bum. Na manhã. Our bodies tangled.